Floresta Morta, Pedro Kilkerri. Por que a luz de um sol de primavera, uma floresta morta? Um passarinho cruzou fugindo-a, o seio que lhe dera abrigo e pouso, e que lhe guarda o um ninho. Nem vale agora a mesma vida que era como a doçura quente de um carinho. E onde flores abriram, vai a fera, vitrado olhar, lá vai pelo caminho. A quanto dói eu vê-la aqui setembro, ainda banhada pela mesma vida floresta morta a mesma cousa lembro sob outro céu assim que pouco importa abrigo a fera mas da ave fugida há no meu peito uma floresta morta